sonho do meu pai é que eu estudasse nos Estados Unidos, né? Cara, eu formei em 94. 94 para 95. Aí em 95, cara, eu era um cara bom, assim, um potencial. As pessoas me viam como um jovem com potencial. E eu me via como um cara bom, assim, eu poderia explodir. Cara, aí eu tive uma oportunidade para ir pro Alabama. Você já foi pro Alabama? Pro sul dos Estados Unidos? Tem nada, né? Só estudar. Cara, só que eu tinha que bancar, tinha que pagar o curso. Eu não tinha dinheiro, com meu pai não tinha dinheiro, não consegui ir. Até que os meus amigos foram fazer outras coisas e tal, e meu pai ficou com isso na cabeça. Toda vez que eu falava com a minha mãe, ela dizia: pô, a tristeza do teu pai é que você não conseguiu ir para os Estados Unidos, ele não teve condições de pagar para você ir. Aí eu fui para Nova York faz quanto? 3 anos atrás. Cara, 3 anos atrás eu fui, eu falei para minha mãe: olha só que interessante. Meu pai não teve condições de pagar o curso, não consegui estudar fora. Eu fui por mim. Aí hoje eu fui contratado pela universidade. Hoje eu dou aula na universidade de Nova York. Mas quando eu fui para Nova York mesmo, foi porque eu tava de saco cheio. Quando eu fui, eu tava a ponto de largar o odontologia. Não largar, quase largar. Aí eu cheguei para Silvia, para secretária. Falei: eu não aguento mais. Falei: eu não aguento mais. Nesse ritmo, não é que eu não vou conseguir, eu não vou querer fazer mais. Consultório todo desse jeito, aquele consultório o anterior, naquele ritmo de paciente, nem pensar. Mas você também era vinculado à faculdade aqui? Primeiro a federal, depois a positivo, o Unicem. Lembra que até fiz a propaganda do Unicem? Aí eu larguei, fui para os cursos, fiquei mais com curso, pós, aí bastante consultório, fiz bastante consultório. Fazia muito consultório. Aí que eu tive esse surto. Falei: ah, não vou aguentar. Não vou conseguir. Aí eu liguei para esse meu amigo que mora nos Estados Unidos e falei: cara, não vou aguentar. Acho que vou. Não tô gostando mais de fazer isso. Sob pressão. Ele falou: cara, você não quer fazer o pós-doc? Faça o pós-doc. Tentou o pós-doc, faz o projeto. Aí fiz o projeto. Fui pro pós-doc em Nova York. Fiquei uns meses, aí fiz pesquisa só, mas foi meio. Período sabático. Cara, fiz pesquisa e você volta a fazer coisas que você fazia antes, né? Arrumar a casa, lavar os Estados Unidos, lavar a roupa. Você vive como estudante, né? Você sai com estudantes, você come no mesmo lugar que os caras. Então eles têm lá o budget, o limite de dinheiro dos caras para almoçar, os meus amigos, era assim: posso gastar no máximo 8 dólares o almoço. Ah, então você tem que ir com os caras, né? Aí você começa a ficar mais simples, cara. Começa a pegar metrô, aí começa a andar de skate lá, porque fica mais fácil andar de skate. Você volta a ficar simples, cara. Aí, tipo, eu voltava pro Brasil, eu encontrava os meus amigos aqui em Curitiba. Cara, os meus amigos, eles ainda assim: pô, eu vou trocar esse carro. E eu olho, assim, a foto do carro, eu acho legal o carro, assim, quando ele me mostra: eu vou comprar esse carro agora. Mas eu perdi o valor, né? Não é que eu não dou valor. Eu acho que eu perdi esse valor, eu não sinto esse prazer. Então eu olho o carro, acho legal. Eu também poderia ter esse carro. Mas não ia mudar muito também. Os valores vão mudando, né? Então às vezes eu volto, fui numa festa no amigo meu. Ah, tá uma festa, tá, vai ser um esquema. Beleza. Eu conversava com as pessoas, não é que as pessoas não são interessantes, é que as pessoas meio que não se abrem, né? Ah, não, eu tenho isso, eu vim disso, fui pra lá, fui pra Ibiza. Elas viajam, mas elas não saem da casa, né? Então essa fase dos Estados Unidos foi bastante isso, eu acho. Você começar a ver outros valores, né? E sabe o que é? Você não sai de uma situação ruim. Você sair quando você tá mal, né? Não tem outra saída. Cara, eu saí quando eu tava no auge, cara, do livro, sabe? No auge do livro, auge do paciente. E mesmo de fama, né? Cara, e você vai para um lugar e começa do zero, cara. Você tem que construir de novo. Mas sabe o que foi legal? 2 anos depois que comecei a dar aula, eu andava no corredor. Os alunos paravam para tirar fotos. Acontece ainda. Aí eu percebi uma coisa, sabe que é? Você pode fazer de novo. Quando você quiser. Sabe, a oportunidade não é uma coisa que vem, você nunca mais vai ter. Você faz acontecer na hora que você quiser fazer de novo. Se eu quiser parar, quero começar do zero. Faço tudo de novo. Eu tenho esse potencial, não é que eu, as pessoas têm, né? Potencial de fazer de novo. É que elas acham que não. Então eu meio que não tenho medo de nada hoje mais. Tem medo de perder o negócio, sabe? Pô, você não tem medo de perder esse consultório? Não. E se você não der mais curso? Ah, tudo bem, eu faço outra coisa.
Mas eu posso começar qualquer coisa do zero, não tem esse medo. O fato de não ter medo ajuda bastante, né? O fato das pessoas terem medo é que elas ficam fazendo aquela mesma coisa. Mas quando eu vejo Instagram, eu vejo exatamente esse desenho, né? É a pessoa tentando acreditar no que ela tá postando. Por exemplo, bom dia, amo odontologia, hashtag amo odontologia. Mas, cara, não precisa convencer ninguém se ela ama mesmo, não precisa nem dizer, né? Mas ela tá querendo se convencer que ela gosta muito daquilo. Várias vezes. Cara, sabe um negócio bem legal? Você sabe aquele Stephen Kennett? Tinha uma coluna na Veja. Ele tem um texto que é muito legal, que ele fala assim: eu sempre escuto que as pessoas... Sempre escutava, né? Que as pessoas devem buscar fazer o que elas amam. Deixa eu escutar essa história, todo mundo fala isso. Ele fala, cara, isso é uma besteira. E sabe quando você aprende a amar? Quando você aprende a fazer bem. Você ama o que você faz bem. Então a ideia é o contrário. As pessoas falam assim, eu vou fazer odontologia porque eu amo odontologia. Não, ao contrário. Eu aprendo a amar odontologia porque eu aprendi a fazer bem. E eu percebo esse valor quando as pessoas falam comigo. Elas reconhecem esse valor em você, respeitam você por isso. Porque o japonês, ele acha que você, quando você faz muitas vezes, um trabalho manual, né? Muitas vezes, repetidamente, cada vez mais perfeito, você entra num estado de... Não é um transe, mas é tipo um estado de meditação. Tem um ceramista bem famoso, Kataoka, japonês. Um ceramista top. Na escola, ele ensina assim, você tem que fazer 1.000 dentes. Cada dente. Cada dente, você tem que fazer 1.000 vezes. Aí ele vai andando no laboratório e ele para assim você e pergunta, esse seu dente é o número o quê? Dos 1.000. Ele fala, é o número 130. Eu falo, ah, legal. Me traz o número 2. Aí ele compara. Aí ele vê que você está evoluindo. Aí ele vai continuando. Esse seu dente é o quê? 562. Vai na tua caixinha, pega esse mesmo dente, número 200. Coloca lado a lado. Aí ele vê que você está evoluindo. Não é louco isso? Isso é manual.